Amiga, vamos escovar nossos dentes. Vamos lá, abre o seu Bela. Tá. Eu vou escovar meu dente. Ah, deixa eu escovar o meu, né? Bela, você pode me dar um troquinho dessa pasta? Tá. Tá, amiga. Obrigada. Rolani. Por que você pegou e emprestou a coisa da Bela? Aí você não quis me dar meu. Eu não quero mais sua amiga, porque no nome eu vou ficar lá da Sofia. E dá na minha pasta que a Bela me deu. Toma, fofa. Me dá lá, ó, menina. Eu sei que ela não gosta mais de mim.